Jornal Agora é Sério. Tá com bronca de nós? Solta a voz. Diretamente da sala da secretária de saúde, senhora Luciana. Senhora Luciana, bom dia, tudo bem? Bom dia, Guto, tudo bem? Senhora Luciana, bom dia. Eu estive hoje na Câmara Municipal registrando um abaixo-assinado que foi protocolado na Câmara, certo, pedindo satisfação a respeito do mamógrafo da cidade. O que a senhora pode falar a respeito do mamógrafo? Então, o mamógrafo, Guto, ele tem um... ele está em perfeito estado. O problema maior, Guto, é que a processadora onde faz o processamento do filme, do exame, ele está quebrado. Então, para que isso se solucione, temos que comprar um equipamento que faça a digitalização desses exames. Então, um equipamento vai absorver tanto o raio-x quanto a mamografia. Então, vamos ver se a gente consegue fazer uma parceria com outros municípios para que a gente compre esse equipamento, que é, assim, tem um preço bem elevado, para que a gente possa daí estar absorvendo os outros municípios nesses exames também, para atender toda a população, inclusive a região. Secretária, quando a senhora fala de parceria com outro município, poderia ser o município de São Lourenço? Os dois municípios custear o equipamento. Essa digitalização desse equipamento e assim tendo um mamógrafo aí para dar sustentabilidade para os dois municípios? Os dois municípios, é uma ótima ideia, né? Poderia estar resolvendo esse problema. Porque tem previsão de quando esse mamógrafo venha a funcionar? Eu ainda não tenho, Guto. A gente teria que estar dando uma olhada, ver se tem algum projeto, alguma verba específica para que isso possa acontecer, porque ele vai atender o nosso equipamento de raio-x e o equipamento de mamografia, né? Então a gente vai ter que estudar bem direitinho isso daí agora no começo do próximo ano para ver o que a gente pode estar fazendo para isso acontecer realmente. Secretário, pelo conhecimento técnico que a senhora está dizendo aí, tanto o raio-x como o mamógrafo já está arcaico, está quase que obsoleto? Por isso que necessita dessa digitalização? Esse novo procedimento de digitalizar, ele vai ser, é o que está acontecendo em outras cidades, a digitalização, porque daí não vai mais usar aquele agente químico que é o... Mercúrio? Não, é o fixador e o revelador. Você entendeu? Tá. E não usa-se mais os filmes, eles são impressos. Quando se digitaliza, você vê como que o exame está dentro de uma tela antes de imprimi-la. Então, inclusive, o meio ambiente ele não vai ser danificado, porque não vai ter mais a... Vai se tornar mais eficaz e eficiente. Com certeza, é. E ecologicamente correto. Com certeza. É bem por aí mesmo. Atende tanto o meio ambiente quanto a saúde. Secretária, mas não é tipo assim, não é um pouco assim, meio desagradável fazer uma campanha do Outubro Rosa em Juquitiba e tendo um mamógrafo aí juntando poeira? Então, Guto, a gente teve essa preocupação mesmo de fazer o Outubro Rosa e o Dr. Jarbas, que é o nosso diretor clínico, ele conseguiu 40 exames para atender a nossa demanda aqui de Juquitiba. Obviamente que ela não vai atender todos os pedidos, mas ele fez uma seleção dentro dos nossos encaminhamentos de exames, priorizando aquelas pessoas que têm um histórico familiar, que haveria necessidade de fazer mamografia, buscando até dentro deste mês mesmo mais exames para observar, fazer o atendimento de outras pessoas. Então, que tem um histórico familiar ou que já precisa mesmo desse exame. No entanto, então, o nosso outubro ele não é rosa, né? Ele está desbotado. O fato do mamógrafo estar nessa situação... Não, Guto, não. A gente podia considerar um outubro desbotado? Não, claro que não. Uma vez que também a gente está buscando soluções para isso, né? A gente não deixou sem a mamografia. A gente buscou em caráter emergencial dentro do outubro atender essas pessoas que têm a realmente necessidade. Então a gente não deixou parado sem a mamografia. Entendeu? A gente buscou. A senhora não tem medo de que esse mamógrafo acabe se tornando um objeto para museu, que as pessoas venham tirar foto e olha como que era um mamógrafo? Não, de forma alguma. A senhora acha que realmente esse mamógrafo vai avançar? Ah, com certeza. Vai atender as nossas necessidades, sim. Pode ficar tranquilo. Tudo bem então, secretário. Muito obrigado pelas informações. Uma boa tarde. Boa tarde, doutor.